Opa, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um vídeo meu, pode ser uma coisa que vai mudar muito os planos do canal, né? Aí você me pergunta, Wolf, como assim mudar os planos do canal? Como assim? Tipo, mudar as coisas. Bom, galera, tipo assim, pra quem não sabe, né? Eu moro em Londrina, Paraná. Eu moro atualmente com a minha mãe, tipo, eu que sustento e tudo mais aqui em casa. Mas, meu, daqui a um tempo, tipo, minha mãe, ela tá com um trabalho legal agora, tá com um bagulho legal pra ela, tipo, ela vai conseguir ganhar, tipo, o dinheiro dela e tal daqui a um tempinho. E, meu, eu tô com um projeto com os meus amigos, tipo, de daqui a alguns meses. Meu, a gente vai morar numa rap junto, uma rap, quem não sabe, é uma república. Tipo assim, vai ser quatro DJs, um youtuber e um amigo nosso, tá ligado? Então vai ser um negócio muito bacana, vai ser muito bacana, porque tipo, vai ter estúdio pra produzir, vai ter estúdio pra gravar, vai ter, mano, muita coisa massa, tá ligado? Então, velho, tipo, daqui em diante vocês vão ver, tipo, a minha mudança meio que, tipo, pra esse lugar, tá ligado? Então, tipo, vocês vão ver, tipo, daily vlogs, vão ver, tipo, de tudo aqui nesse canal, beleza? Então, velho, eu espero que vocês gostem. Vamos, tipo, passar uma mudança, tipo, dramática. Tipo, mano, eu vou mostrar tudo, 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 tudo. Desde, tipo, assim, mano, daily vlog pesado. Tipo, assim, desde, tipo, mano, arquitetando a República até, tipo, o final, tá ligado? Vocês vão ver que o bagulho vai ser louco, mano. Não demorou? Então, mano, acompanha aí comigo e vamos lá.